Leão, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Sua indecisão está fazendo você se sentir desconfortável. Você precisa tomar uma decisão definitiva para encontrar a sua paz interior. Você está sofrendo de falta de energia, mas isso é contrabalançado pela sua sagacidade. A flexibilização seria bem-vinda. Humor. Não tente a todo custo ganhar a aprovação das pessoas que o cercam. Você hesita muito por causa disso. Amor. Você será tentado a ter pensamentos negativos sobre o seu parceiro porque você se recusa a olhar para si mesmo mais de perto. No entanto, isso seria uma coisa boa. Então pense sobre isso. Dinheiro. Sua impulsividade pode lhe custar muito caro no aspecto material. Modere seus gastos e qualquer tipo de compra. Trabalho. Você pensa demais nos detalhes e isso impede de ver o todo. Você vai passar por uma situação melhor se você relaxar. Tenha um bom dia, Leão. Até amanhã.